Movimento Contrário. Realização: Centro de Tratamento de Dependentes Químicos, PCJ. Apoio: Vitória Ambiental. Sejam bem-vindos a mais um Movimento Contrário de hoje. E hoje o programa ele é especial. Eu estou aqui no Centro de Convenções de Vitória, no lançamento do livro Mães que Oram pelos Filhos. E, com certeza, nós temos aqui presença ilustríssimas, que é a presença do Diácono Nelsinho, do Dunga e do Padre Adriano. Né? Todos eles de São Paulo, são da Canção Nova, e a Canção Nova está aqui trazendo esse evento para Vitória e levantando aqui em Vitória este movimento de mães que oram pelos filhos. Você vai ouvir várias entrevistas, você vai assistir várias entrevistas. Né? Eu entrevistei cada um deles e você vai realmente sentir no seu coração a força da oração, a profundidade da oração, também com depoimentos. Vamos lá. Muitas pessoas chegando aqui, inclusive vamos ter livro, né, para autografar sobre os testemunhos dessas mães que estão orando pelos filhos. E claro, aqui no nosso programa de hoje, eu estou aqui com a Fátima, que também é uma mãe, e a Fátima vai falar também da sua experiência. Fátima, fala um pouco desse grupo de vocês, né, que está na cidade de Vitória e já indo para o país todo, né, esse movimento, né, espiritual. Como é que é isso? Como é que é essa ação de Deus através de vocês? Então, esse grupo surgiu através de algumas mães que sentiam necessidade de, além da missa, fazer um grupo para trocar experiências, fortalecer a sua fé e ajudar essas crianças na educação espiritual e a educação no dia a dia, a criá-las como bons cristãos. E essas crianças, elas também participam desses grupos ou é somente as mães que participam? Ainda não, mas a nossa intenção é de que uma hora tenha a evangelização ao lado da sala onde é feito, acontece o grupo. Você está falando de evangelização, Fátima, mas parece que essa ação orante de vocês se torna uma ação evangelizadora também, porque muitas mães ficam sabendo do grupo de vocês, desse movimento, e acabam se sentindo atraídas também para participarem? Com certeza. E depois o reflexo vai para nossas casas, para os nossos filhos e, consequentemente, atraindo mais mães e aumentando, né, a nossa fé. Claro. Fátima, para você estar aqui é porque algo aconteceu na sua vida de importante. Né? E na sua experiência pessoal, né? O que esse grupo te trouxe? Né? É um grupo que ora pelas mães, que é de grande importância, né? Para a Fátima pessoa, para a Fátima esposa, para a Fátima mãe, mulher, o que foi de benefício para você? Silvestre, eu sempre participei da igreja, sempre participei de caminhada. Graças a Deus, a minha família é muito religiosa. Mas a gente vem aprendendo e engrandecendo muito o conhecimento da palavra de Deus, que é muito importante a gente ter mais conhecimento para levar para nossas casas. Agora, eu particularmente, assim, uma experiência com os meus filhos, porque o grupo foi para mães orarem para os filhos, eu tive vários exemplos em casa, várias experiências, mas o que mais vem me fortalecendo, o que mais vem me ajudando nesses últimos anos, é que meu marido, há 6 anos atrás, descobriu um tumor na cabeça. E os médicos deram 6 meses, outros deram 2 anos de vida. E fazem 6 anos que ele tem esse tumor. E a gente, com muita oração, todas rezando junto com a gente, eu venho vencendo. E essa força só pode vir de Deus para conseguir essa luta diária. E que lindo que a Fátima está nos colocando aqui no programa de hoje, né? Essa experiência de uma doença na família, com o esposo, e uma doença que a gente sempre acha que o pior pode acontecer, mas o melhor acontece, ou seja, que a vida continua em ação,
né? E seu marido está vivo pela graça de Deus, ou seja, ele é uma pessoa agraciada, porque ele está experimentando 24 horas o poder e a graça de Deus, ou seja, sustentando a vida dele. E eu quero aproveitar, porque isso que você está nos trazendo aqui no Movimento Contrário de hoje, no nosso programa, que é um programa direcionado à dependência química, assim também acontece com os dependentes químicos, né? É uma dependência, né? É uma doença que para a medicina, para a ciência ainda não existe cura, mas nós acreditamos num Deus poderoso também, que pode estar dando a graça dessa pessoa estar vivendo de uma forma sóbria, né? Abstênia, sem drogas. E é como o câncer também, né? Se uma pessoa tem, mas se Deus dá a graça, o mal não se prolifera. E sim, parece que na vida dele se prolifera é a graça de Deus e não o câncer. Como é que é isso para você que é esposa e serva de Deus? Isso é tudo na nossa vida. Só posso resumir com isso. Deus é tudo, a oração é tudo. Presente nas nossas vidas, sem Ele, a gente não sabe como a gente ia sustentar, porque é muito difícil. Fátima, muito obrigado pela sua entrevista, sucesso, melhoras, e que a graça de Deus continue 24 horas durante todo o ano, em todos os anos, na vida do seu esposo, seus filhos e de todos que estão aqui. Amém, obrigada, tudo de bom. Continuamos aqui no evento de hoje, este evento que é Mães que Oram pelos Filhos. A graça de Deus operando em curas e milagres, em bênçãos, né, em consciência evangelizadora, através dessas mães, através de suas orações. E está participando desse evento o meu querido sacerdote, Padre Adriano, que veio aqui prestigiar, ajudar, colaborar também com a sua participação. Que bom que você está aqui, eu gostaria que você passasse também para nós, né? Como é que você sente todo esse movimento aqui em Vitória, através das mães que oram pelos filhos? Olha, em primeiro lugar, eu gostaria de dizer que é uma incontida satisfação mesmo poder estar com vocês, com esse irmão que eu já conheço, né, de longa data. E, de fato, meu coração se enche de alegria, porque essa é uma iniciativa muito providencial e muito eficaz para o nosso tempo. Eu confesso que, como sacerdote, nas minhas andanças, eu tenho andado muito, aplicando retiros e em tantas outras oportunidades, quantas mães eu não escuto me dizerem: Padre Adriano, o que eu faço? Eu tenho um filho nas drogas, você conhece bem essa realidade. Padre Adriano, eu tenho um filho que está distante de Deus, uma filha que está vivendo uma desilusão, um desânimo diante da vida. O que eu faço com meu filho que quer cometer o suicídio? Eu escuto demais. É uma das coisas cotidianas no exercício do meu ministério. E eu percebo que uma iniciativa como essa, que nasceu aqui em Vitória, através desse livro também publicado e lançado pela editora Canção Nova, percebo que é uma iniciativa fantástica, porque as mães estão encontrando o caminho, que em primeiro lugar é o caminho da oração. A oração chega aonde nós não chegamos. A oração desata os nós que nós não somos capazes de desatar. A oração age nas realidades diante das quais nós somos impotentes. Então, em primeiro lugar, você que é mãe, você que é pai, ore pelos seus filhos. Você não tem noção os frutos que você pode colher através do exercício da sua oração pelos seus filhos. E eu digo, não de maneira teórica, mas de maneira muito prática, né? Na nossa última conversa, eu partilhei contigo e também com muitos que nos acompanharam o meu testemunho de vida. E eu, antes de conhecer a Deus, fui um adolescente problema, envolvido com droga, com tantas coisas. E o que mudou a minha vida foi a oração da minha mãe, do meu pai, em especial da minha mãe. Então eu acredito que eu sou uma pessoa também credenciada para falar desse assunto, não é? E você hoje está participando de um evento, de algo que a sua mãe viveu com você. Isso é uma grande alegria, isso é muito gratificante. Sem dúvida, sem dúvida. Não tem como não me recordar da minha mãe aqui, né, das lutas dela também. E também com a minha vida, eu não pensava em ser padre, mas com a minha vida eu estou aqui para dizer que você que é mãe, você que é pai, reze, vale a pena, você vai colher fruto, ainda que demore, não é? Eu sou o fruto concreto dessa promessa. Vale a pena investir então? Sem dúvida, sem dúvida. A mãe e o pai precisam exercer o capital de amor que eles têm no coração, os dons, amando, conversando com o filho, mas sobretudo orando. Porque tem coisas que só Deus que pode fazer, tem coisas que só o Espírito Santo pode tocar na consciência, pode transformar um conceito, um valor, às vezes adquirido no universo das amizades, na cultura. Cada tempo tem a sua cultura, não é? Eu nasci num mundo que não é o mundo que a minha sobrinha, que nasceu há 10 anos, nasceu, e os que estão nascendo hoje já encontram outros contextos. Então,
o Espírito Santo pode entrar em qualquer consciência, em qualquer tempo e realizar essa obra. Então a oração Amém. É o grande passo. Amém. Padre Adriano, e o que você diria para as mães que estão nos assistindo sobre esses filhos delas que são dependentes químicos em relação à oração, que elas já fizeram de tudo e não conseguiram? Eu quero citar para essas mães, para esses pais, para esses familiares, a palavra de Mateus capítulo 7, versículo 7. Batei e vos será aberto, pedi e vos será dado, buscai e encontrareis. Eu costumo dizer que não existe uma receita pronta. Se eu como padre dissesse assim, ó, faz isso, dá três pulinhos, faz a seguinte oração que vai resolver. Não, cada caso é um caso, porque cada ser humano tem uma história, tem um temperamento, tem as causas e os efeitos que o levaram à drogadição. Mas mãe, pai, continue lutando, não desista, reze pelo teu filho, tente, bata, vá atrás. Siga as inspirações que o Espírito Santo mesmo te der, que com certeza você vai encontrar uma porta aberta diante da qual você e a sua família vão poder entrar. E bom, está aqui então as palavras do Padre Adriano para as mães, incentivando-as a orar cada vez mais. É isso mesmo. Obrigado, meu irmão. E até um próximo evento, né? Se Deus quiser, estamos juntos. Que Deus os abençoe. Amém. Cobrindo o evento, né? Mães que oram pelos filhos. E eu tenho uma imensa alegria, tá, de apresentar a vocês um querido de longa data, da época do Rebanhão, em Cruzeiro, São Paulo, onde Deus me chamou para trabalhar com os dependentes químicos. Eu tive uma grande revelação lá, fui selado e até hoje estou nessa caminhada. E naquela época, o Nelsinho já fazia parte. E ele está aqui também, colaborando, ajudando com esse evento aqui. Nelsinho, você viveu muitos momentos, muitas situações, muitas etapas de vida desde aquela década de 80. Como é que é isso para você e hoje chegar aqui, até aqui e num evento como esse? É muita alegria, né? Porque a Lívia, você também, daquela época, eu lembro muito bem do pessoal do Espírito Santo, ônibus mais ônibus de Cachoeira do Bemirim, de Castelo, né? O pessoal todo que vinha, ia para lá. Então, olha o nome desse livro, Mães que Oram pelos Filhos. Fala de mãe, o coração abre, né? Eu acho que todo mundo é carente de mãe. Então hoje está sendo um final de semana abençoado eu estar aqui, um dia abençoado estar aqui, aliás, porque falar de mãe é falar de cura. Falar de cura. É, e eu acho que muitos filhos que, até os seus filhos dependentes químicos, né? Talvez lembra da história da mãe, a mãe é aquela que sempre companheira, sempre apoia, sempre deu a vida, né? Tudo começou com ela, então realmente eu vim porque estou vindo de Manaus, direto para cá, final de semana esticado, mas realmente a mãe é uma bênção e esse livro vai fazer muito bem para as pessoas, está fazendo já. Mães que oram pelos filhos, tudo pode ser mudado pela força da oração. E você já deve ter presenciado a força da oração de muitas mães, não? Ah, eu posso testemunhar um menino também, como você foi no Rebanhão, um rapaz foi no Rebanhão e mudou a vida dele, chama-se Francisco dos Santos, sabe quem é? Francisco dos Santos. O Dunga. Que dá um depoimento maravilhoso que estará nesse encontro também. É fruto do Rebanhão também, ele foi lá, nas drogas, na bebida, né? Um dependente químico também, e ele foi liberto, graças a Deus. Através da oração de todos, inclusive, né? Isso. Que bom, né? Assim, hoje vocês também tá com essa... Porque quando a gente fala de mãe, a gente lembra de Deus, né? Esse amor maternal de Deus. E você consegue fazer essa... Como que você faz essa associação do amor maternal de Deus, o amor das mães? Como é que toca no seu coração esse amor divino esplendoroso? João Paulo I, de uma expressão muito bonita, que chocou. Falar que Deus não é só pai, Deus é mãe. Eu acho que as coisas de mãe são muito reflexo do amor de Deus, né? Eu acho que a mãe é a maior invenção de Deus. Mãe fala muito do amor de Deus pra gente. Não com palavras, com gestinho. Aquele arrozinho da mãe que a gente não esquece. Aquele feijãozinho da mãe que a gente não esquece. Então, realmente, a gente tem que louvar e bendizer a Deus pelas mães. E que você, filho, seja grato. Porque, mesmo que você não conheça sua mãe, ela te deu a vida. Você não existiria nem para reclamar dela, você existiria. Então tem que agradecer e louvar a Deus pelas mães. Nelsinho, que bom estar aqui, te reencontrar. Tá, um grande abraço, meu irmão. E muita paz, muita sabedoria e proteção divina para você. Valeu, um abraço. Bom te rever. Um abração. Continuamos aqui no evento Mães que Oram pelos Seus Filhos.
E nós temos várias presenças aqui para colaborar, para oferecer também a sua participação, como nós já vimos aqui o Nelsinho, o Padre Adriano e também agora aqui o Dunga, que nós vamos conversar um pouco com ele, né? Vindo aqui também para compartilhar e dar o testemunho também da graça de Deus operando em todos nós. O Dunga, eu conheço ele já há muitos anos, na época de Cruzeiro, do Rebanhão, em São Paulo, quando era em Cruzeiro. Não vou nem falar a data, né? E graças a Deus perseveramos, né, Dunga? Estamos aí até hoje nessa caminhada, né? Você foi para o caminho da Canção Nova, eu fui para o PCJ, Pequena Comunidade de Jesus. Mas, Dunga, você chegou agora de viagem, está aqui prestigiando. Fala um pouco dessa história de mães que oram pelos filhos, né? Dentro de um programa que é sobre a dependência química, que é o movimento contrário ao nosso programa. Como é que você percebe a graça de Deus através das mães nessa ação de Deus? Olha, acho que depois de Deus, a pessoa que mais tem essa persistência, essa perseverança em não desistir de alguém é a mãe, né? São as mães. Em geral, as mães, elas amam os filhos de maneira totalmente incondicional, né? Uma mãe que tem aí seus 5 filhos, ou antigamente, quando as mães tinham aí seus 10, 15, 20 filhos, cada um de um jeito, cada um com uma índole diferente, e por consequência, cada um com o seu problema, mas a mãe sempre ama o filho de uma maneira igual, mas ao mesmo tempo personalizada. Então, ela tem essa capacidade, não somos todos nós que temos isso. Mas uma mãe ama o filho que é advogado, o filho que é prostituto, o filho que está preso, o filho que ficou rico, o filho que está na droga. E ela ama todos e consegue dar a cada um deles um tratamento diferente. Por isso que ela desenvolveu também essa capacidade de orar. Então, a mãe, ela tem essa capacidade, foi dado a ela, é um dom de Deus. Ela nasceu, a mulher nasceu com esse dom. Por isso também que faço aqui uma ressalva de que pena que algumas mulheres estão rejeitando essa possibilidade de serem mães e estão se desviando desse plano original de Deus. Mas essas mães que estão aqui, esse movimento, mães que oram pelos filhos, é alguma coisa que eu fiz questão de participar, não tinha agenda, criei um espaço na minha agenda para poder estar aqui, porque eu percebo que esse movimento, ele não é apenas para o Espírito Santo. Não é apenas para a cidade de Vitória. É um projeto que tem que avançar mundo afora, Brasil afora, mundo afora, porque hoje a nossa juventude, que se tornou o grande alvo, o principal alvo de grandes ataques como violência, a sexualidade desregrada, a drogadição, tem nas mães uma chance de voltarem ao caminho, voltarem ao projeto inicial de Deus, que é ser feliz. Eu percebo que quantos eventos na Canção Nova você participou de multidões e multidões de pessoas através da oração e orando pelas pessoas e você próprio orando. Mas acredito que muitas mães que estavam ali orando juntamente com você, através da força da oração delas, a graça foi alcançada? Olha, eu não tenho dúvida disso, né? A intercessão, né? Esse interligar sessões com Nossa Senhora foi inaugurado um grande tempo na igreja, né? Aliás, foi com ela que a igreja surgiu ali, ela, Jesus Cristo e tudo mais. Mas ela inaugurou um tempo onde os grandes intercessores estão dentro da nossa própria casa, que são nossas mães. A mãe tem essa capacidade. Desde pequeno a gente vai pedir alguma coisa para o pai, mas com vergonha pede para a mãe pedir, né? Na nossa vida já é assim. Foi assim nas bodas de Caná, quando foram pedir a ela e ela pediu a Jesus. Enfim, esse dom, ela tente, está aí. E que bom que esse encontro, esse movimento, está trazendo à tona essa que já é uma grande realidade. As mães verdadeiramente oram pelos filhos. Que bom. Estamos aí juntamente com o Dunga no evento, orando pelos filhos. Que bom, Dunga. Valeu. Sucesso e paz. Vamos para um rápido intervalo e voltamos já já com o movimento contrário.